E aí, galera, tudo bom? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqueles que não me conhecem, sou o Diego Bezerra. Como vocês viram aí na demonstração, né? Basicamente aqui eu estava improvisando com um timbre que eu acabei de recriar aqui, usando alguns sons nativos do Korg Kronos, né? Muitas pessoas às vezes não acreditam que esses sons são nativos da máquina, né? E até comentam que sons de cordas do Korg Kronos só funcionam via expansão. E basicamente não é bem assim. Todos os sons demonstrados aqui são sons nativos do Korg Kronos que eu precisei criar aqui, né, para uma apresentação específica, onde eu vou precisar criar essa atmosfera usando um timbre de cordas. E para esse som eu vou esmiuçar eles aqui para vocês verem o que eu utilizei. Estou na parte de combinação, onde eu utilizei 2, 3, 4, 5, 6, 7 sons no total. Né, sendo eles ali cada um na sua parte, né, sendo reproduzido na sua parte. O primeiro som aqui nativo, vocês podem procurar no seu Korg Kronos. Aqui o que eu fiz foi só editar alguns equalizadores, algumas regiões, algumas coisas, mas todos os sons são à base de preset, tá? Eu só fiz algumas alterações em equalizadores individuais. Uma pequena mudança nos efeitos e nos master efeitos, né, e na região do teclado. Mas todos os timbres aqui são nativos, tá? O primeiro som é o Dream Pad. Se vocês quiserem procurar aí e fazer um passo a passo, caso se interessem pelo som, é esse som aqui, ó. É um som de pad que parece que ele tem um shell no final, né? Ele vai crescendo, isso é muito bacana. O outro som aqui, ele tá na categoria de slow synth, ele chama o quinto vector, tá? Também é bem bacana, vamos reproduzir ele aqui. Ele no final da wave dele parece que ele tem um voice, né, que vem crescendo em shell também. Isso é bem bacana. Os outros sons eu coloquei aqui graduado, né, com um volume um pouco menor. Ele é chamado Slow Strings, está na aba de Strings do Korg Kronos, né? Vou reproduzir aqui também. Ele basicamente tem um volume subtraído, né, dos dois primeiros sons, né? Ele tá com volume aqui em 80%. Lembrando que ele tem um reverb um pouquinho mais longo para dar uma profundidade. O outro som que eu usei, ele tá na aba de vozes, né? É um timbre chamado Mountain Voices, tá? Que é esse som aqui, ó. Né, ele sozinho até que fica um pouquinho estranho, né? Mas no contexto geral ele dá um baita de um molho, fica bem bacana. Para a próxima parte eu tenho um horn, né, que está na categoria de brass, né? É esse som aqui, ó. Vamos ver, ele está em 75%, né? Ele está aqui no meio do teclado. Ele tá passando pelo delay também e um pouco de chorus. Logo depois, eu tenho um timbre aqui na última tecla, né, para finalizar a faixa. Eu tenho ele específico no ré, né? Que é um som de FM Tubular Bell, tá? Basicamente nativo também, todos nativos, né? Não sei porque eu tô repetindo isso. E em cima dele eu tenho um piano chamado Sparkle Piano, né? Basicamente com uma oitava abaixo. E ele tem na wave do timbre, né? Ele tem um bell com movimento.
que é nativo desse Sparkle Piano, tá? Que no resultado final fica isso daqui, ó. Então, basicamente, todos esses timbres são nativos, né? São timbres presets, como eu disse, só mexi um pouco no equalizador, modifiquei aqui alguns filtros, né? Editei as partes devidas que eu precisava, né? No master efeito aqui, a única coisa que eu usei foi um equalizador de 7 bandas e um reverb. Na verdade, eu não usei mais nada. Eu normalmente costumo colocar um limitador master no TFX2, mas eu vi que ele acabou dando uma mexida meio que fora da curva assim no timbre. Então não é o que eu queria. Ele começou a achatar um pouquinho o som e não é essa ideia do que eu queria. Então, basicamente, somente com esses dois masters aqui, ele já resolveu para mim o que eu precisava do som. E é basicamente isso que foi demonstrado para vocês. É um som que eu vou estar usando, né? E basicamente eu curti demais assim o som, espero que vocês gostem, né? Dá para seguir o passo a passo aí, se vocês forem procurando esses timbres, vocês podem recriar esse som de uma maneira bem fácil e como vocês acharem melhor, né? E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu vou tocar só mais um trechinho aqui, né, desse som que foi editado, criado aqui, né? E nos vemos no próximo vídeo. Tá bom? Até mais.